准运到场，前往观雅街的乘客可于此站落车。El próximo paraje es Estadio de Macau. Já é para a rua do Cunha. Deve vir nesta paragem. Está em cá, Alvin, que tomará. Quero ao Guanier de Tchangcã. Se isso está em casa. The next stop is Macau Stadium. Passengers going to rua do Cunha. Please don't mind if you stop. 为保障你的安全，请紧握扶手。好的，主任。是不是有困难？这辆车不太安全，请紧握扶手。For your safety, please hold the handrail.